Olá pessoal, Toninhos Pinturas aqui e aí novamente para vocês com mais um resinamento em cimento queimado, ok? Aqui estão os produtos que eu uso, né, que é o ácido e a resina 100% acrílica, né? E o meu compressor da Valia, aí que me acompanha aí já tem um tempinho aí, que é muito bom aí, aconselho você adquirir um desse. Ok, galera? Então vamos fazer esse vídeo aí, vocês vão acompanhar passo a passo aí essa parte aí do resinamento aí. Como eu não trouxe a máscara, esqueci no carro, está um pouco longe, eu vou pôr a camisa aqui para ajudar aqui, que esse produto aqui é muito forte, ok galera? Mas não esqueça, hein? Use a máscara. Vamos lá. O cheiro disso aqui é muito forte, pessoal. Não esqueça de usar máscara, viu? Esse aqui é o acrílico. Não é uma base d'água. Porque a base d'água, o cimento queimado, ele não tem a mesma resistência, entendeu? Porque é um lugar que você vai pisar. Então é muito bom você usar um produto que seja autoresistente, né? Por mais que tenha os produtos super
resistente aí à base d'água, mas infelizmente ainda os acrílicos não, os à base de solvente, aí, corrigindo aí, né? Os à base de solvente aí são mais resistentes mesmo, né? A mãe dele foi dispensada, né? Foi demitida. Sem problema. Forte cheiro, né?
Beleza, pessoal. Aí já dá para ter uma noção como vai ficar, né? Como está ficando. No caso, esse cimento aqui, ele é um cimento polido. É um cimento usinado, né? Que veio com o caminhão aí. O mesmo cimento que usa para laje, né? E não é feito aquele processo manual, né? É feito com aquela polideira, né? Com a máquina de polir. Mas aí a gente joga a resina aí para ficar um efeito melhor, né? Para ficar mais fácil para limpeza e tudo mais. Ok, galera? Tonilson Pinturas aqui e aí novamente para vocês. Não esqueça de usar máscara, esse produto é forte demais.